Fones Bluetooth Lenovo HE05. Se liga no unboxing bem rápido e eu já volto com vocês. Neckband Earphone. Esses fones, como o nome já indica, são pra gente colocar assim no pescoço, desse jeito. E ele é mais voltado pra galera que faz esporte, que pratica esporte, né? Eu só de colocar ele, eu já tô me sentindo fitness, hein? Falando em ficar fitness, já vai gastando as calorias aí, deixando seu like, se inscrevendo e ativando o sininho, beleza? Tá vendo? Só de assistir meus vídeos você já tá emagrecendo, já tô vendo daqui, ó. Eu já adianto, pessoal, que para você que tiver interesse em comprar esses fones, eu vou deixar aqui o link do contato do Max Marlon, que forneceu esse fone aqui para mim poder fazer o teste para vocês. Ele vende desses fones e muitos outros modelos também. Tem TV Box, Fire Stick, um bocado de eletrônico, smartwatch, smartband. Vou deixar o contato dele aqui. Vou deixar também um link para quem quiser importar, tá? Mas eu acho que pelos preços dele não vai compensar não, compensa pegar aqui no Brasil mesmo. Vamos primeiro aos aspectos físicos desse fone. Então, gente, ele vem com essa... Aqui na caixa fala silica gel, é de silica gel. É resistente, tá? Dá pra gente ver que é bem resistente. Ela tem o formato do nosso pescoço aqui, ó. Encaixa muito bem. Seguindo por um encapsulamento, tá? De um lado, a gente tem essa parte de metal com um detalhe prata. A gente tem o microfone, o power, que também serve de play e pause, aumentar e diminuir o volume, e a portinha USB para carregar, que ainda é no padrão USB antigo, tá? Não é USB tipo C ainda. Do outro lado, a gente tem também no mesmo formato, só que aqui vem só a logo da Lenovo. Provavelmente aqui fica a bateria, tá? Eu não vou abrir os fones para poder ter certeza, mas é o mais provável. Seguindo aqui, a gente tem os fios que vão até os drivers. Eu espero que eles sejam mais resistentes do que parecem, tá? Porque eles são bem finos. Então eu espero que sejam resistentes. A gente espera que dure, né? Eles dão a impressão que são frágeis, mas só com o tempo mesmo para dizer. E chegando aqui nos drivers, cara, o acabamento dos drivers está excelente. Os drivers são de metal e tem um ímã para fixá-los, né? A gente coloca aqui no pescoço e deixa eles, quando não estiver usando, você vai deixá-los aqui. Isso traz assim uma sensação de mais segurança, pelo menos, né? Você não vai perder ele tão fácil assim. Sobre as especificações, esse fone ele é Bluetooth 5.0 e promete aí mais de 6 horas de autonomia escutando música, o que é bem legal para um fone dessa categoria. Nos meus testes ele durou aproximadamente 6 horas mesmo, com um volume mais ou menos em 60%. Sobre a frequência, é padrão de 20 Hz a 20 kHz. Só falar da altura, porque que eu costumo escutar nos testes, eu costumo usar sempre a 70%, sempre que os testes que eles fazem é com 50, a maioria dos fabricantes, eu costumo deixar em 70 e para puxar mais um pouquinho para ver a qualidade do áudio. E a duração da bateria, se vai durar o mesmo que eles prometem ou vai perder muito rendimento. E, cara, é até difícil ficar escutando a 60% nesse fone, porque eles são muito altos mesmo. Então, se você é daqueles que gosta de escutar o som bem alto, esses fones aqui são para você. Porque eu não consegui escutar 70%. Eles são altos demais, inclusive tem um ponto negativo nisso, porque se você coloca eles no máximo, acaba tendo uma distorçãozinha também, porque eles já são setados, o default deles aqui, o padrão deles já é setado num volume muito alto, e mesmo os drivers são de 10 mm, e acaba que dá uma distorçãozinha se você colocar no máximo, mas cara, o
você não vai conseguir usar esse fone no máximo por muito tempo. Não dá, sinceramente, não dá, é alto mesmo. E sobre a qualidade, tem esse porém aí que ele dá uma distorção se colocar no máximo. Eles têm uma qualidade legal, são mais puxados pro grave, e por causa disso acaba que você perde um pouco nos médios. Só que ele não tem a qualidade ruim, ele tem uma qualidade boa, então mesmo ele sendo puxado pro grave, você ainda escuta um pouco dos médios e ele entrega os agudos sim. Então ele não é daqueles fones que deixa tudo abafado não. E sobre as frequências que ele entrega, vou deixar aqui o print que eu faço nos testes do Samsung Adaptive Sound. Cara, exatamente por causa da altura dele, não tem como deixar de escutar nenhuma frequência. Ele entrega todas, é o primeiro fone que eu vi entregar todas as frequências. Até os graves que eu tenho dificuldade de escutar nos mais baixos, nas frequências mais baixas, esses fones conseguiram entregar. Mas isso não é sinônimo de qualidade, tá? Ele conseguiu entregar tudo porque ele é mais alto, não quer dizer que ele é muito melhor. Ele consegue entregar tudo, mas a gente sente aquela perda de qualidade por causa dessa altura que ele ganhou. Falando no microfone, eu vou deixar aqui o teste do microfone que eu fiz sem nenhuma edição. Vamos dar uma conferida. Este é um teste de gravação do microfone do Lenovo HE05. O que vocês acharam? Comentem aí. Eu vou colocar de outros fones para ter uma comparação. Este é um teste de gravação do microfone do headset JBL Duet. Teste do microfone do fone TWS QCY HT01. E aí, comentem aí embaixo, o que vocês acharam do microfone dele? Sobre o lag, então, esses fones são mais voltados para quem vai praticar esporte, vai ouvir música, vai fazer chamadas, mas se você for jogar, o lag atrapalha um pouquinho. Então vamos conferir o teste agora, mas antes, você já conferiu sua inscrição? Então não esquece de se inscrever, ativar o sininho e deixar o like para não perder os nossos próximos vídeos. Valeu? Bora lá pro teste. Então é isso, gente. Não esquece, eu vou deixar o link aqui na descrição para quem quiser comprar esse fone. Fica ligado no nosso canal que a gente vai trazer mais vídeos para vocês. Valeu!